O senhor quer contar a história do seu pamonha ou vai deixar a Dona Maria? A Dona me conta, ela que é a cozinheira. Ela, viu? Que é a cozinheira? É, ela sabe fazer tudo aí. Mas quem que vai quebrar o milho? Ah, tem o seu Giovanni, né? Ah, é? Não é o senhor, não? Não, corta caetê. Ah, você vai cortar caetê? Ah, mas dá pra eu ir lá com o senhor cortar caetê, não? Ah, dá, mas eu mato. Muito. Não, mas eu coloco uma bota, não tem problema. Ah, entendeu. Tá bom? Tá. Acompanhe. O senhor avisa aí na hora que o senhor for ou o senhor vai agora? Não, só igual um canteiro embaixo aí. Tá bom, eu vou colocar uma bota então. Falou. É. Ô Giovanni, eu sei que vai quebrar o milho? Sou eu mesmo. É, porque o seu pai vai pegar o caetê. Vai. Eu queria ir nos dois. E agora? E aí, vai ser tudo agora? O pai vai pro caetê e eu vou pro milho. É. Você quer ir com ele no caetê? É, então, eu queria ver se dava tempo de pegar os dois. Mas se não der, eu prefiro o milho. Prefere o milho? É, eu prefiro o milho. Ah, tá aqui, mano. Aí no que a gente rala o milho? É. Ah, é assim agora? É, ah, eu pensei que ia ser um ralador daqueles antigos. Então, tem o ralador antigo, mas aquele jeito ali é mais ruim. Demora, né? Não, mandei eu fazer elétrico agora só elétrico aqui, vai. Ah. Isso aí é rapaz, até tá meio duro o milho que não dá pra fazer. Ah. É, mas tá todo mundo com essas panelas pra não ralar mais, demora muito. Ô, Dona Maria, depois a senhora vai contar a história, né? É? Da pamonhada, como que a senhora fazia antigamente. É do mesmo jeito hoje, né? Ah, mas não tinha essa máquina aí. Não, lá tem o ralo, pá, deixa lá pro senhor vir ali. Só pra ver como era, né? É, então tá bom. Tem o ralo ali. Não, esse ano que nós estamos com essa panela. Foi esse ano? É esse ano que nós fizemos essa panela. Então eu cheguei atrasado. É. Mas em meio de semana mesmo eu fiz um curau aí, o Tim empanhou pra mim lá. Eu ralei no ralo também, porque era pouco mesmo. É pouquinho, né? Agora aqui foi bastante, que ele fez 140 pamonhos. E hoje é só... É, então. Hoje vai fazer muito? Como que é? Pouco? Não, dependendo do Giovanni, vai fazer bastante, eu acho também. Quanto vai, ele quiser. Vai fazer bastante, porque aqui é assim. Eu faço, eu gosto de repartir com meus irmãos, né? Principalmente de Taubaté, que não tem. Aquele dia ele levou, mandei pra minha irmã Terezinha, mandei pro Vicente, mandei pro Salete. Então eu reparto com eles lá, então tem que fazer de sobra. Só não vende? Hã? Não vende. Ah, vender não tem saída, né? A gente não tem freguesia, né? Perguntinha pra você, depois eu vou te liberar. Ele já... É, conta um pouquinho a história dessa pamonha aí. Da pamonha da pamonhada que nós vamos fazer hoje. Ah, é bastante, cara. Minha mãe adora, né? A paixão dela.
Então, mas você é nascido aqui? Eu sou nascido e criado aqui. Então, fui embora pra Taubaté com 23 anos. Mas então você viu muita pamonhada aqui quando você era criança? Muito, minha mãe. É aqui onde eu aprendi e adoro fazer com ela, entendeu? Uhum. Toda a vida toda. Eu plantava, ajudava meu pai a plantar, colher, milho, feijão, tudo, cara. Tudo. Uhum. A gente que fazia, ajudava a cortar caetê, aí... E vocês embrulham sempre no caetê? No... Só no caetê. Não é na palha do milho? Não, nunca na palha. E no caetê tem que amolecer a folha? Não, não, só corta elas, corta lava ela bem lavadinho, ah. E já era, faz e legal. Bota e rola. Isso é minha mãe que sabe fazer. A maioria dos vizinhos aqui ninguém sabe fazer no caetê, não consegue rolar o caetê. É, tem que ter uma técnica, ele, né? Ele vamos rola. Ver como é que é hoje. Eu quero que minha mãe ensine isso aí pra mim, porque um dia que não tiver mais ela... Ah, você não sabe fazer? Eu não sei rolar, só minha mãe que sabe. Ah, eu então... acho que fazer tudo, na hora de rolar é ela. Então, ou será que hoje você marcou isso pra aprender? Será que foi? Talvez, tomara que eu aprenda, mas não é fácil não. Legal. Tem toda uma técnica, viu, hoje. Ô Giovanni, fala seu nome inteiro, como que é? José Giovanni Antônio. Você trabalha do quê? Eu sou trabalho em Taubaté, sou técnico em logística, macharifado, empilhadeirista, uhum. Um pouco de cada coisa, e motorista de caminhão também. E por que você fugiu da roça? Ah, porque aqui é difícil, Chico. É. Muito difícil, cara. Aqui é difícil pra caramba. Cada dia tá pior, entendeu? Não tem trabalho, tudo é difícil, saúde, é complicado, cara. Mas tá cheio de gente querendo vir pra roça, então você tá desencorajando eles. Não, não tô desencorajando. A maioria é aposentado, cara. Daí fica fácil, entendeu? Se tiver uma renda, você vive tranquilo. É. Mas pra você vir trabalhar aqui, não tem serviço. Então foi falta de oportunidade. Falta de oportunidade. Senão não, você tava aqui? Ah, creio eu que tava. Uhum. Se tivesse oportunidade, teria. Se acho que tava aqui sim. Mas hoje eu não penso mais voltar pra cá, não. Eu penso voltar, passeio, morar. É, depois uns dias tiver aposentado, né? Mas acho que essa política nossa não aposenta mais, né? Tá certo. Então eu gosto muito de trabalhar na cidade, entendeu? Gosto de ter contato, novas pessoas, conhecimento, aprendizado. E na roça eu gosto de ir, passear, ver meus pais, a pamonha. E é isso aí. Você nasceu, que data que é? 19 de 3 de 83. Nasci naquela casinha de barro ali. Ah, naquela casinha de barro. É, com parteira. Ali. Com parteira? É. Nossa, você é novo e nasceu de parteira, hein, parteira. Rapaz? Que legal. Depois vamos pedir pra sua mãe contar essa história aí. Ah, minha mãe tem um monte de história. Minha mãe, meu pai, nossa, meu tio, que chegar aí, você vai ver. Tem história que não acaba mais. Ô, Giovanni, a última coisa que eu vou perguntar, senão não vai atrasar. É, que ponto que tem que colher o milho para fazer a pamonha? Mostra, dá uma dica aí para nós. Deixa eu achar um para você aqui, quer ver? Bem... Ele não pode ser verde, singirim que fala, né? Como é que é? Singirim, a linguajar nossa. Singirim? É. Eu não sei o que significado disso. E também não pode ser seco demais, entendeu? Tá. Vou abrir um para você aqui. Ver. Diz que tem que sair esse cabelo de cima, tem que sair fácil então na mão. Tem que puxar né? Na mão, ele saiu assim. Saiu, teoricamente saiu. É para estar bom. É. Aí dá uma olhada aí dentro. Mas aí, você já sabe, né? Você não precisa nem abrir. Não, não precisa abrir, só tô abrindo pra me garantir pra você aí, ó. Tipo assim, ó. Entendeu? Esse já tá. Tá vendo? Tem leitinho desse, tá bom. E não tá duro, só que tá bem granado. Tá certo. Então é isso aí. Então acho que agora eu vou ajudar você a colher. É, você que sabe. Não, vou ajudar, vou botar a câmera aí e vou ajudar você um pouquinho. É. Beleza. Espero que eu colha certo. Ou senão, se você carregar o saco aqui pra mim, já tá valendo. Ah, já tá bom? Já vou carregar o saco, tá melhor. Vai abrindo e eu vou parar jogando dentro. Galinha e frango pra todo lado, né? Tem. Esse é os maiorzinhos. Esse aqui é os maiores que tava indo na horta, daí eu peguei e eu prendi aqui, mas é prejuízo. Olha o que ele faz no chuchu. Não ai, deixa sair. Eles comem todas as folhas come do chuchuzeiro. Nossa, eu comia tanto chuchu que agora não comi mais nada. Eles comem chuchu, eles trepam aqui, ó. Ah, mas aí lógico. Eu separo, porque a gente tem que fazer assim, porque senão não. Não consegue, né? Que nem isso. É. A gente quer ter uma coisa, tem que ter trabalho, né? Tem. Dona Maria, o que a senhora faz aqui de manhã? Acorda cedo e que hora a senhora acorda? Eu? É. Ah, eu acordo às 4h30, 5h, tô acordado. E aí, vai pra onde? Levanta já trabalhar na luta, né? Mas faz o quê? 4h30? Tá escuro ainda? A gente reza o terço. Ah, a senhora reza sozinha ou com... Reza sozinha, não reza junto.
Rezo sozinho, rezo meu terço. Eu acordo com o cantar do galo. O galo canta e a gente já vê que tá amanhecendo de hoje mesmo. Chamei o Jago, o galo já cantou. Aí a gente levanta ali para. Hoje eu levantei 6 horas. Acordei, chamei o Jarbo, daí fiquei um pouco na cama, rezando o teu. O Jarbo é o seu tio? Meu filho. O Jarbo é o filho. É o filho, é. Ele mora aqui com a senhora? Mora, ele é sorteiro. Aham. Aí é o mais velho. É o mais velho. O mais velho da família. Daí a gente reza o terço. Ele levanta, tem dia levanta 6:30, 7 horas, né? Mas quando a gente tem um compromisso, a gente levanta 6 horas. Daí levanta e já vai na luta. Mas daí a senhora vai fazer café? Porque leite não tira mais, né? Não. Não, não, eu levanto e vou quentar café, né? Quentar? Porque o meu café é tropeiro, o café amanhecido. Ah, é? É, a gente tá lá o bar de café. Como é que lá. É o café tropeiro? O café tropeiro é... põe a água pra ferver, e daí a gente pega e põe o pó nele. Aí ele ferve, daí depois eu ponho o açúcar ali, fervo bem ele e desço. A gente põe uma canequinha de água assim por cima, ele assenta. Daí assenta. Hoje que eu vou passar pra beber. Ah, hoje a senhora passa? É, hoje tá lá, já mostrei pra sua mulher. Mas assim, ontem a senhora tomou já ele, não? Não, eu tomei de ontem. Ah, tá, então a senhora faz num dia pra tomar no outro. Então, porque aí tá bem assentado. É, bem assentado e com outro gosto. O café da hora, ninguém gosta do café da hora aqui. Não, gosta de café amanhecido. Requentado. Requentado. Requentado que fala, sabe, amanhecido. Nossa, eu nunca vi fazer não. Desse jeito, não. Mas quem, a senhora aprendeu com quem? Com o pai, com a mãe? Ah, antigamente era assim que nós fazia, né? Era assim. Porque mas não fazia no escaçador, tudo? Era. Então, moía o cardo de cana. O cardo de cana, daí punha pra ferver. Tirava punha, um pouquinho da espuma. É, aí punha pó ali e mesmo. E punha pó ali mesmo. E daí a gente assentava também e coava no quadro pra tomar também, né? Aí manteve esse sistema. É, esse sistema, é. Daí, daí agora a gente faz que daí a gente rende mais, né? Porque, e a gente mantém um café guardado pra uma visita. Chega, já tem aquele café. Já tem, né? É. Agora chega, vai passar aquele cafezinho. Demora. Se a pessoa tá com pressa, não espera. Então esse já tá, esse né? Esse aí já tá. Tá lá o bar que eu mostrei agora pra Renata também. Né? Mas não é com cardo de cana, mas é com não, açúcar. Cardo de cana não. Não. Cardo de cana é complicado. Mas tem um engenho ali pra fazer isso. Tem, né? Se quiser tem, né? É, mas só que não é com cardo de cana, mas é porque também a gente foi ficando de idade e a sorjo velho não deu pra estar mamando. Porque aqui é assim, a gente já gasta bastante café. E de garrafa gasta o dobro. Gasta mais? Gasta. Mas por causa do quê? Porque ele é mais gostosinho do que o outro. Ah, então toma mais. Toma mais, toma mais. É o dobro do café, então não compensa a gente estar fazendo sozinho agora. Entendi. Né? Então faz isso aí, acostumado mesmo, né? Uhum. Mas o café de garrafa é muito gostoso. Nossa turma tem muito saudade do café de garrafa. Tem, é, e daí... Eu fiz com a dona Joana lá no Raizeiro, dona Joana e seu Tim. Não sei se a senhora conhece isso. A dona Joana que faz tipiti. Ah, faz... Joana, eu sei, amiga minha. É. Ah, já foi lá também? Eu tinha o Paulino. É, isso, é. Tim Paulino, é. Amigão. Não, já fiz uns 4 vídeos com ela. Oi? A dona Joana é muito legal pra conversar. É, eu tenho amizade com ela, mas assim, de ficar muita hora conversando, não tem. É, porque ela trabalha muito também, né? Trabalha. A senhora também deve trabalhar muito. Essa senhora, eu amanheço com isso trabalhando. É que eu tava falando pra Renata ali agora, onde eu fui pro São Luís, né? E aí, saímos daqui, era 7:30, eu fui com a minha amiga. Daí quando foi meio-dia, acho que era meio-dia, eu cheguei. Daí eu cheguei, tava um amigo meu aqui, esperando eu pra cortar o cabelo dele. Daí eu falei, puta merda, Rafael, vamos tomar um café. Quem corta o cabelo? Eu. Ah, a senhora corta? Corta. Ah. Daí eu falei assim, vamos tomar um café primeiro, trouxe pão, comer um pão com manteiga. E nem almoço hoje não vai ter, porque eu vou fazer, tô com muito serviço. Daí eu falei, ah, tu vai fazer pra mãe amanhã, eu quero estar desocupado. Aí cortei o cabelo dele, bebemos um café aí com pamonha aí, com pão e manteiga. Tinha um feijão aí, eu fiz um viradinho pro Tim, que comeu. Daí emendei essa roupa. Você soube aí, a sua esposa admirou. A Renata falou, o Giovanni falou que a senhora tem tanque, tem máquina, não lava, não, lava tudo na mão. Lava na mão? Aí você foi arrasada aí, eu ontem peguei, era mais de 1 hora da tarde. Mas por que você não gosta de lavar na máquina? Ah, eu gosto de lavar na mão. Não lava limpo, será? Fica na, sujo? A máquina já não limpa mesmo. Não. E roupa de roça. Ah, roupa de roça não dá, né? Dá unheca, né? Então o tanque pra mim já não limpa direito como eu gosto. Sei. Então eu gosto de lavar. E o outro também, que pela idade da gente, a minha irmã é caçula, tá com a mão assim, ó. Que é muitos anos. De água, né? E sabão. Não, sabata, não. Quê? Essa roupa no tanque, né? Essa roupa no tanque. Trabalhou muito também a minha irmã. Né? Foi servente pedreiro do marido dela. Sabe? Ela foi? É a caçula minha, né? Uhum. É a minha irmã. Então os dedos dela estão todos trafiados, assim, coitado. Agora não aguento fazer nada, nem torcer uma roupa. Nossa. Agora eu falei pra turma, eu já fiz 70 anos.
10 de janeiro, foi, eu fiz 70 anos de idade. Falei, a gente já tá com os nervos meio doendo. Se pega só nessa mordomia aí... Endurece de vez. Ah, então endurece de vez, fica travado, né? Começa a ficar no conforto, aí depois não roda mais o trabalho. O conforto pra mim tem há muitos anos. O tanque meu, não sei nem quantos anos tem, que foi meu filho que é casado, hoje já faz 14 anos casado. Foi ele que ajudou a comprar o tanquinho pra mim. Esse tanquinho foi só pra me experimentar. Porque não aprovou. Não deu pra mim. Mas a senhora tá certa, a saúde é a gente manter no trabalho aquele ritmo, nem que seja pouquinho, mas que mantém. Mantém então. É. Agora, essa minha irmã não consegue salvar um pano de prato. Nossa. Não, tem só a máquina e tanque. Entendi. Falei, ah, não, gente, eu não. Tem todo mundo por aqui, tanque, máquina, e tira sarro, tem nem Maria, não acredito que você está fazendo. Aí faz, aí que eu falei pro eles, vai. Eu tinha dado uma limpeza na minha cozinha ali, no domingo, que não deu tempo no sábado. Daí eu falei, não, mas eu tenho que lavar essa sopa aqui, não posso deixar montado. Sentei que eu falei, fui, até, lá então até choveu, né? Ontem, né? Diz que eu tava aqui. É? É, não vi. Aí, aqui só trovejou bastante, sabe? Aí eu peguei, falei, nossa roupa tem que dar conta hoje. Aí eu tinha a água, tinha acabado, tinha parado de bater feijão, bem. Eu falei, era uma... Ô, dona Maria, perguntar uma coisa pra senhora. Esse aqui é mamoeiro, né? É mamão, é. Então, a senhora usa fazer doce do talo ou não? Do talo não, faz não, do mamão mesmo. Faz do mamão mesmo. Mamão. Mas mesmo. Sabia que dá pra fazer do talo? Não. Fica com gosto de coco. Fica igualzinho, é. Aquele talo dele que nem tá lá, lá. É, aquela parte de dentro, assim. Tá lá, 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 tem lá a folha. É, o talo mesmo. Ah, o talo, essa parte aqui, sim, ó. Ah, tá. Essa parte aqui, ó. É. Que fica aí dentro, é. Que se coisa. A senhora, quando cair o próximo, a senhora corta ali e rala no ralador. Nossa. A senhora vai ver, porque ele parece... Parece coco mesmo. É. A senhora tempera e bota um cravinho, açúcar, a senhora vai ver como fica. Nem sabia, primeira vez de saber. É. Perdeu todos os pesos. É que eu vi que a senhora gosta de fazer as coisas, já falaram que a senhora faz doce de figo. É, tem ali na geladeira. Deixa eu perguntar pra ela se ela faz isso aí. Isso aí eu nunca fiz. Faço do mamão. Do mamão? É, do mamão eu faço. De pedaço, ralado, tanto faz. Eu faço ralado, gosto de ralado. Ralado, é. Faz do mesmo jeito disso aqui. É, né? É. Não sabia não, viu? É. O Dona Maria, sim, não quer atrapalhar a senhora, porque a senhora deve ter seu ritmo aí. É, não, vão lá dentro. Hoje vai ser pra pamonha? Como que é? Ai? Vai ser, a senhora tá dedicada a pamonha ou o que que a senhora vai fazer? Não, eu vou ter que encher pamonha, mas meu irmão vem aí, meu irmão é mestre pra encher pamonha. É? O senhor vai ver ele, é um barato. Seu Vicente? É, o Vicente, não conhece ele, né? Não, não conheço, então, não. A mulher dele é muito doente, coitado, sabe? A mulher dele tá muito doente. Mas ele vai vir também, queria vir. Ó, tá? Tem um pra entrar aí. Não, já tem, não, ele... Esse é de fora. É de fora, é. Mas eu vou ter que encher pra mãe, né? Que encher, você não sabe. Não, é só o meu irmão que sabe. O Giovanni falou que a senhora vai ensinar ele como é que... Enche? Como é que dobra o caetê pra encher. Ah, como é que dobra? É, porque ele não sabe. É, que tem... O meu irmão mesmo falou. Eu vou ir, mais de ser, não podia ir, mas vou. Foi pras 9 e pouco, ele tá chegando aqui, ele falou. Legal. Ele é mesmo pra encher pra mãe, sabe? Eu falei assim, não tem ninguém pra você. Falar, só a Josi. Ele falou assim, é daqueles um que... Né, põe em cima e sai embaixo. Porque não sabe rolar o caetê, né? É, então você rola meio fofo, daí do jeito que a massa vai esticando, vai sortando pra mãe embaixo. Agora o Giovanni falou que ele planta em bira pra amarrar. Pronto, olha lá, tá lá. Eu quero ver essa plantaçãozinha. Olha lá. Ah, dá pra ver daqui? Dá lá. Aquelas coisinhas que estão se esticando lá, mas... Não tem umas plantações de folhinha de sorgulho na beira. Ah, eu já sei, aquela embira lá. É. Ah, aquele lá de amarrar massa de verdura. Ele chama embira aquilo. É, ele marrou pra plantar verdura, ele plantou pra amarrar verdura. É, né? Bom aquilo, né? Nossa senhora! Aquele é forte, né? É, você não arrebenta com a mão aqui. Não, não. A gente amarrava com fazer marruco da paia. Da paia do milho, mas aí é fraquinho, né? É, bem fraquinho, demora muito, né? Agora aquilo ali é rápido. Mas tem que ser com a paia seca, né? Melhor, né? O amarril. Não, é da paia verde mesmo. Ah, fazer com a verde? É, com a verde, é. Nossa! É macio. Mas agora a gente faz aquela embira que ele plantou. Sei. Que a gente não tinha embira, sabe? Ah, depois agora, eu vou ver pegar lá. Ah, daí eu sento aqui no lugar de eu lavar roupa. Ah, é aqui que já lava roupa? É, aqui é a bacião que eu lavei ontem, olha. Nossa, ela lava aí. Eu não joguei fora porque tem outro. Mas a senhora lava de pé? Não, senta. Eles levaram meu banquinho lá. Ah, levaram o banquinho. Eu sento aqui. A lavar o senhor, aí eu peguei, era uma... Acho que era um e meio, 2 horas. Lavei tudo isso aqui. Aí ali para 5:30, 6 horas, tava acabando de estender tudo. Nossa. Ah, tem 2 cajadinhos lá. Que lá que é fogo, porque o disco muito. É difícil, né? É, acha. Acha. E dá lá, olha lá. A máquina, tá o tanque. Tá, mas... tudo lá. É. Museu, mas... museu. Museu, é. Museu, eu falei, ih, mas minhas crianças acham ruim, rapaz. Mas eu falei, não, mas a senhora tá certa. Não adianta, eu falei, não adianta, porque nem fogão mesmo. Esse mais velho meu fica bravo. Por causa que a gente tá lenhando. Por causa, né? De mexer no quente e frio, mexendo, né? Não, mexendo no quente não, ele fica de lenha.
Ah, por causa de lenhar? É, o menino mais velho, eu não gosto de lenhar, sabe? Ah, ele não gosta? Ah, não gosto de lenhar, sabe? Tem raiva de precisar lenhar, ele não lenha mesmo. Aí a gente compra a lenha, o rabo tem um rapaz embaixo que ele... Já vende rachado? Não é rachado, ele é maricato, sabe? Ele corta com a motosserra maricato e traz carreta pra gente. Ah, é? Cobra 50 reais por carreta, pra lenhar e trazer, sabe? Aí dura bastante. Ah, dura o quê? Um mês, dois? Ah, dura quase 2 meses. Quase 2 meses, né? É, e um bujão de gás depois que era, aí eu não gosto. Eu não gosto do gás. Nossa, não gosto do gás? Não, olha, tem fogão aqui com gás e tem outro pra dentro com gás. Aí só então, vai na lenha. E tem um bujão de gás e sem usar lá no rancho. Que legal. É pra pôr no outro fogão dentro da outra casa, mas... Ah, não, eu não sei porque, olha o que você pôs pra você ali, olha. A senhora faz bolo aí? Eu faço. Tem bolo aqui. Olha, o frango tá quase assado já. Ai, o que é isso? O frango? É, ué. Eu botei cebinha e pus frango aqui já. Ai, ai, ai. Asinha de frango. É, asinha de frango. É. Vamos ver. Olha, vamos tirar o chá pra ele estar aqui, mano. É isso que a sua esposa falou, se eu fui ter emprego, você já tá chegando muito. Ah, era isso que tava chegando. Eu falei, não, é o frango que tá chegando. Posso entrar aí dentro? Pode, que é isso aqui. Ah, essa parte aqui que eu acho bonito, que é o pau a pique. Pau a pique vai ter caindo tudo aí, ó. Ai, ai, ai. Por que vocês não reformam? Não, eu vou arrumar, sabe? É, por enquanto não deu nem pra acabar aquela tá, tem que acabar ainda lá. Tá certo, tá então, certo. Mas eu tô querendo fazer agora de tábua. De tábua? Eu querendo comprar tábua e ver eu fazer parede de tábua? É. Que legal. Que daí é aqui e lá só, porque aqui eu vou tirar a pia. Não vou aumentar gasto não também, porque. Só vai mudar as paredes. É, só vou tirar essa parede da frente aqui pra ficar só aquela lá. Tá certo. É, vigorando e tiro essa aqui também pra abrir mais espaço. E daí pra mim, eu vou fazer orçamento. Se na cara que a tábua vai ficar mais em conta, porque a tábua meu marido faz. E se eu comprar o broco, eu tenho que comprar areia, comprar pedra, cimento e pagar a mão de obra, porque daí eu tinha não sabe fazer. Mas o pau a pique vocês fazem também, não faz? Mas não pode cortar mais lenha no mato. Mas faz de bambu. Faz de bambu as varas, os barrotes. Mas não faz, tem que ter esteio sim. Ah, o esteio, faz de eucalipto o esteio. É. Mas eucalipto não dura nada, fala a verdade, olha. Essa casa aqui foi trocar tudo. Vem aqui no bagulho. Vamos no bagulho. Olha, a gente foi tudo trocado esses caras aqui. A gente não podia comprar. Não era aposentado. Hoje a gente é aposenta, graças a Deus, né? Não, então é vara de eucalipto. Olha, já caronchou tudo, caiu tudo. Caronchou, é verdade. Não parece eucalipto, não. Olha aqui. Tudo bagulho aqui. Nossa, mas que lugarzinho legal. Olha o bagulho. Que belezinha. Olha os bagulhos que tem aqui. Olha. Aqui tá tudo cheio de poeira, porque eu não posso limpar essa poeira. Sabe, essa poeira precisa... tirar tudo e por causa do bronquite faz mais pra mim. Então eu tenho essas coisas aqui, só que os homens marvados não querem limpar isso aí, sabe? Eles não querem limpar, não, né? Não querem limpar, não. Eles é, não homem não precisa. Não, diz que luxo, assim tá né? Bom, assim tá bom. É. Tenho que comer, tenho que dormir, tem tudo. Ai. Já tá bom, né? É. E essa foto aqui, quem que é? Seu pai, sua mãe? Não é. É seu sogro, sogra? Não é também, isso aí é uma parteira. Ah, é uma parteira? É, ela... Minhas crianças nasceram na mão dela, eu nunca fui no hospital. Então, o Giovanni estava falando para mim, ela que é parteira? Ela foi parteira, né? Hoje já morreu há muitos anos. Como que é o nome dela? É, Dona Paulina. Paulina. É, ela e o marido dela, seu Zé. Seu Zé Benedito, tá? Então, o senhor veio por baixo, veio? Eu veio por cima com o Giovanni. Eu vim pelo Raizeiro. Ah, pelo Raizeiro? É. Ah, tá. Eu tava em São Luís. Ah, em São Luís? É, eu posei lá. Ah, posou lá? É. Nossa. Então, ela foi dona dos terrenos embaixo, da Turma dos Bentos. Então, ela era ela. Ela morreu muitos anos, Nossa Senhora Aparecida. E a senhora fazia dieta, resguardo, tudo ou não? Eu resguardava 41 dias. 41 dias. É. E a dieta também? É, não, então resguardava assim, resguardava trabalhando, não tinha ninguém para cuidar de nada. Resguardava trabalhando? Resguardava assim, trabalhando. Mais ou menos, né? Não, eu resguardo mesmo assim, eu não comia as coisas que não podia e não tomava friagem. Tá. Mas lavar roupa, o serviço da casa, tudo era minha conta. Tinha que fazer, porque não tinha outro para fazer, não, né? Não tinha outro, não. Tinha minhas irmãs lá, mas elas são tudo culpadas também, a minha mãe precisava deles, né? E em Bigo, você enterrava em algum lugar, não? É enterrado no quarto onde a criança nasce. É. Pedia alguma coisa, fazia uma intenção, não? Ah, quem enterrava era a parteira, né? Ah, é a parteira que enterrava? Ah, ela que cortava o embigo e enterrava, né? Tá. É. Depois o que caía, sequinho, daí a gente enterrava de novo. Enterrava de novo. É. Porque dizia se não enterrasse o que acontecia? Ah, disse que se não enterrar e deixar o gato comer a criança que é ladrão, né? É o que a gente sabia, né? E tem que enterrar, é necessário enterrar, porque é uma coisa que o senhor não pode jogar fora. Uhum. É, mas nasceu tudo minhas crianças aqui. E a senhora espetava a tesoura na parede? Não, para proteger? Punha de penduradinho na cabeça da cama. Com o rosário em cima, não? Ou é só a tesoura? É, o rosário também, tinha o terço e a tesoura assim que a gente punha. Eu só pego costura também, o senhor sabe disso? É. Hoje eu abandonei a costura, porque o senhor não faz calça tudo. Sim, ó.
Ah, era pendurada assim, aberta. É, pendurada assim, né? Ah, tá. Ah, desliga assim, faz cruz, isso é que faz? Faz. É, então, era, assim, era assim, podia ter ensinado no prego, era tesouro assim, até batizar a criança. Até batizar a criança? É, é. E por que que fazia isso, será? Olha, é lenda dos antigos, que senão o lobisomem vinha comer, né? Uhum. É isso que eu escuto mesmo. Escuto, né, então, é. Lenda dos antigos. Olha o beija-flor ali. Olha o beija-flor criando aqui, ó. Ah, tá criando aqui dentro? Ah, tá chocando. Aí tá chocado, por isso que ele tá querendo entrar. É, é por causa que ele tá aí, tá chocando aí. Ai, eu ai. Vou. Aqui dentro da casa, é. Que legal. É. A Dona Maria, eu sou perguntador e a senhora fala tanta coisa interessante, eu não é. Quero atrapalhar a sua vida. Não, quando vou mostrar o frango lá, deixa eu ir embora. Quando o senhor for embora, a turma vê eu falando, eu sou eu. Vai ver, vai ver. Falar, o mundo Maria, vai ver. Maria vem pra perto de louco, olha lá. Não. Vamos ver o frango. Mas esse frango é caipira ou não? Não é, aqui não fala de suas coisas. É, só com a massinha, né? É, o caipira tem que experimentar, tem que, fazer, tá? Tem que lidar com aí, ele. Aí, olha. Né? Ah, tá. Ah, isso aqui é... Aí tá no molinho. É, tá, não, ele tá aqui, tá, já tá no molinho, tá assando aí. Daí ele vai secar. Vai secar, vai. Legal. O forno ficou muito bom. Aham. O fogão dele ficou muito bom. Não, ele não solta fumaça. Ah, não, não, é, ele solta fumaça e outra. É, o forno esquenta muito. Esquenta bem. Esquenta bem, esquenta. Esse forno é comprado em depósito assim, não? É, depósito um Luiz comprei. É bom, bom, parece bom. É. Né? Tem de ferro também, né? É, ferro é, mais, é melhor, né? Porque conserva mais, né? Conserva mais, mais, é. Né? Mas também o preço é mais. O preço é bem mais, né? Esse aí eu paguei R$145. É. O outro custa R$480. É bem mais caro, né? Aqui tem o bolo de fubá com aceite. Ah, só fez um bolinho de fubá também? Ah, melhor. Oh, beleza. Eles não quis ir... Mais tarde, né? É, é mais tarde. Agora que estão cheios, eu posso fazer. É, a gente comeu também, é. E a senhora faz algum artesanato com taquara ou não faz? Eu não faço, não taquara não faço, não. Antigamente eu fazia ponto cruz, mas hoje não faço mais nada. Porque o tempo também não dá, né? É pouco, né? Ah, é pouco, porque... Antigamente os filhos pra ajudar também, né? É, é. Agora... E agora a gente é sozinho, né? Então eu... Ô, Dona Maria, eu acho que hoje a gente não vai conversar da sua vida, não. A não ser que dê uma hora que senta ali, né? É. Se bem que pra ralar o milho, ah, vai ser... Faz barulho, né, a máquina? Faz né? barulho, é. É. Bom, mesmo, qualquer hora, se der, a gente conversa, senão eu volto outro dia. Porque eu gostei da sua conversa, viu? É. A senhora fala muito bem. A senhora fala muito bem. Muito bem, eu falo demais. Não, você vai falar na conta. É, deixa eu ir lá com as meninas, então. Tá, pode. Não, o que que a senhora vai fazer agora? Só de curiosidade, o que que é? Não, agora eu vou tirar aqui o feijão, ver se tá mole já. Ah, tá bom. Já vou dar andamento, temperar ele. Fica coisa. Fica o louco. Vocês ralavam no ralo, né? É. Por que que vai usar máquina hoje? Conta pra nós. Pra poder vender, pra fazer pra moer e menos trabalho. É menos trabalho. É menos trabalho, porque daí no ralo é aqui. Principalmente esse milho que tá duro, aí não rende pra ralar. Vai muitas horas. Vai muitas horas. É, todo mundo agora nessa panela. Ou tem um senhor aqui no bairro que faz. Que faz o quê? Que faz a panela pra gente. Ah, ele faz panela? É, isso aí, feio. A panela, eu faz essa panela, eu vou dizer. Faz a panela assim, porque ela tá montada. Mas o Joani deu a panela. A minha irmã deu o motor do tanquinho e o homem montou pra nós, paga R$120. Não vai ela tá cozinhando muito cachorro com ele. Mas como é, ele solda o cabo na panela? O que que ele faz? Não, é o senhor viu a panela ali? Não, é essa panela que tá aqui? É, aquela panela ali, é, daí ele faz daquele lado, não, panelão grande não. Não é esse alto aqui? É, não, não, isso aí não, isso aí é aquela lá, a panela de ralar, aquela de lá. Ah, a panela de ralar. Ah, não, ele vai trazer aqui. Vai... Ah, não é assim mesmo, é aqui um outro. É um de um cabinho só. É essa panela aqui. Ah, onde? É. Ah, isso aqui? É esse ah, aí. É o ralo. Ah, ele monta o ralador. É, ele monta o ralador. A gente dá a panela, o Joane deu, e a minha irmã deu o tanquinho. Daí ele monta pra gente, ó. Ah, o motor é do tanquinho, hein? É, o motor é do tanquinho. Daí sai aqui pra, o milho, ó. Ah, a gente põe o milho aqui. Tá, agora eu entendi o que você tá falando. É, tá. Pensei que era de cozinhar. Não, tá. Não, não. Cozinhar era aquele lá. Tá, eu tá. Gostei, eu passei do amigo ali. Eu queria depois só mostrar o ralo antigo. Ah, o ralo tá ali, né? Depois uma outra hora você mostra. Vou pegar e vou tentar ralar. É, só pra mostrar como que era. Deixa eu ver as meninas agora ralando, descascando o milho lá. Descascando, né?
Eu vou lá então. A senhora vai mostrar o café tropeiro? É. A senhora tem outro fogão aqui? Eu, é aqui que eu cozinhava com o Médio Previu, eu. Ah, Previu por quê? Não, porque a fumaça prendia muito, a casinha muito pequena. Ah, porque a fumaça não saía. É, agora aquilo ali faz uns 6 meses pra lá só. Mas aqui já cozinhava pra fora ali, porque é fogãozinho de fora. Ah. Que aqui eu não cozinhava mais mesmo, Médio Previu. Mas não tinha chaminé pra fora isso aí, não? Tinha lá. Ah, mas não puxava direito? Ah, não, é que estranho que não puxava direito, porque o vento prendia, né? A cozinha muito pequena. Ah, o vento prendia. Então, é uma coisa ali, uma janelinha só. Agora aquele lá tá com 3 portas, um aqui, outro lá, outro lá. Aí o café. Esse aí que é o café tropeiro? Olha. Ah, ele fica aí. Mas tá frio, né? Não, tá frio, frio ontem, ó. Feio ontem. Agora hoje a gente coa na cachaleira e... Mas coa então. É, coa. O pó não desce então? Não, não, é coador de pano lá. Ah, será que coa ali? Coador em casa. Olha que bonitinha essa armarinha com as panelinhas. Nossa, mas que tá brilhante, hein, Dona Maria? Ah, a gente dá uma mesmadinha, né? Tá parecendo espelho. Eu gosto de dar uma limpadinha, né? Isso é arroz? É, vou lavar o arroz pra gente fazer já. Ah, antigamente vocês plantavam arroz aqui, plantava, não plantava? Plantava, toda a vida. É que era na juventude nossa, né, do casamento do tempo novo, a gente plantava arroz lá de tudo, não comprava nada, só comprava trigo, sal. Macarrão, né? Querosene. É, essas coisas a gente comprava. É querosene que a gente usava a luz, né? É. Não tinha luz aqui. Mas e roupa? Você fazia? A mãe fazia? Eu fazia também. Minhas fazia crianças, também. Eu só fazia roupa minhas crianças. Mas comprava tecido ou era comprava de saco? Comprava tecido. Comprava tecido e fazia as roupinhas. Mas depois... Ah, até antes de aposentar ainda costurava. A gente precisava, né? Precisava ganhar. Ah, costurava pra fora. É, costurava pra fora. Mas aí... Ah, também, nossa senhora, você cansei de tanto trabalhar. A gente trabalhava... Quando era novo, eu trabalhava na apanhação de café, sabe? Onde? Aqui? Não, nós morávamos no outro lado, né? Eu passei a morar aqui, depois eu casei. Mas que lado era? Que bairro Santa Cruz. Ah, Santa Cruz, sei. É, sabe, né? Então, sei. A gente colhia café na do fazenda. Do outro lado do rio, lá também. É, na fazenda onde eu via. Daí, nós trabalhávamos na roça para criar os mais novos, né? Açúcar? Eu guardo. A senhora guarda aí, a sua dispensa aqui? É, a minha dispensa aqui nessa coisa aqui. A gente fecha tudo pra não pegar sujeira, né? Fica tudo sujeira por fora, lá dentro, tudo limpinho. A senhora vai fazer o bolo agora? Eu vou fazer bolo. Ah, então antes da gente entrar lá, eu queria que a senhora falasse como que é, porque ela tem muito barulho da máquina. Ah, sei. Como que é a receita desse bolo? Do bolo? É assim, a massa tá daquele jeito lá agora. A gente coloca o açúcar só, endossa bem e põe no forno. Põe na forma e põe no forno pra não assar. Põe óleo, nada? Nada. É o óleo só unta o... Pra untar a forma. É, só isso, não tem mais nada. Mais nada? Nada, é a massa da pamonha mesmo. E onde que a senhora aprendeu a fazer isso aí? Ah, já vem a tradição da minha mãe, né? Minha mãe fazia. Mas ele dá uma crescidinha diferente da pamonha, não? Não, também. Também não? Fica igual a pamonha mesmo, ele não cresce. Mas fica uma pamonha mais seca, é será? É a pamonha assada. Assada. É uma pamonha assada, tipo muito gostosa. Assado. É assada, é uma pamonha assada. Aí fica a mesma coisa na pamonha, mas assada. Uhum. Aí o gosto é diferente da pamonha, né? Porque a pamonha é dele assada. Isso, deve ficar mais concentrado o sabor. É, ele fica que ele dá assim, uma tostadinha por cima, o açúcar senta um pouquinho por cima, fica meio tá cremoso. Certo, Mas antigamente vocês usavam outro açúcar pra fazer, não era esse? Não, mas... é esse mesmo. Ah, você já tinha esse açúcar cristal? É, toda a vida era no açúcar cristal que nós usávamos, nós não comprávamos, porque aquele açúcar fino sempre era mais caro, né? É. Meu pai até usava aveia e açúcar mascavo. Isso, só que na época era mais barato, hoje é mais caro.
É, hoje é mais caro, ao contrário, né? É, ao contrário, hoje é caríssimo. Então a gente. Agora hoje, para remédio, é que aquele açúcar lá é remédio, né? Né, não, mas eu, tomar... eu só uso aquele. É, então. Não, é. Não esse branco aí não. Não, né? Então é, aqui não é só o branco. Uhum. O branco é mais em conta. Aqui gasta muito, não pode gastar aquele, não aguento. Gasta muito no café, né? É, ué, então não aguento comprar aquele. Deixa eu ver a senhora fazendo o bolo. Qual bolo tá mais? Meu amigo, vou ficar açúcar, meu filho. Vai mais dentro. Você tá com fome, Giovanni? Não, eu não posso ficar muito tempo abaixo, não posso passar já. Põe a touca no cabelo, não cai cabelo aqui dentro. É mesmo. Xinga, aí fica bravo comigo. Ai, não ligo. Ai, meu padre, siga eu faço, né? Vamos ver a técnica dela. É. Marrando pra mim já tá bom. Ó, você enrola tanto assim. É. Aí eu dava duas dobras, só por isso que eu queria dar um vaso pra mim. Ah, então é isso. Eu tô fazendo canudo ou fazendo pamonha? Não, normal. Tô fazendo pamonha. Tá normal. Ah, ó aqui. Caneco, encher. Uma. Traz um pano, põe no cabelo, não cai cabelo. Cabelo faz parte da comida também, não faz? Cabelo de milho faz. É. Nossa, eu não sei se é de milho, mas não. Mas dele não. Deixa eu ver mais juntinho. Já. Deixa eu ver, tá furado? Tá cheio de furo, cara. Então. Mas enrola pra dentro o furo. Não, deixa aí que eu faço. Marra pra mim, já tá bom. É, ô, Renato. Oi. Vai lá, pede uma vasilha pra lavar a pamonha. Mas aqui é fácil fazer, ó. Eu faço com duas dobras só. Ah, tá louco, duas dobras. Verdade. Aí outra coisa aqui, ó. Eu falei pra você ontem aqui, ó. E aqui, eu moio pra não quebrar, ó. Ah, aí, entendeu? Ah, chega, mal aí, não... agora sim, ó, não quebra. Quer lavar essa aqui, cadê a Renata? Cabeça, viu? Renata, vou ficar. Ah, chega. Aí, rasgou também, não é assim. Mas você não vai... Volta. Não sei, vamos ver, quero ver se você... Mas você vai e não põe na peneira? Já vai direto? Não, é, vai direto lá, mas tem que lavar. Ah, já amarraram, eu nem vi amarrar. Eu já. A senhora é muito rápida. A senhora tá fazendo outro jeito agora. Já canudo, anda mais logo. Aí, já não sei fazer. Então, esse você já vai abrir. Não vai. Tá aqui, abriu, ó. É, esse jeito que não sabe fazer, desse jeito que a gente não vai fazer. Deixa eu ver. Já abriu. Aí, pessoal, só que o meu não espelho é pequeno, hein? Aí, agora dobra aqui. Aí, pra você ver. Partiu em cima, o coitinho tá muito enganado. Meu Deus do céu, viu? Tá muito velho já? É, o coitinho tá muito velho. Primeiro, é o zóio do Tinho. O zóio do Tinho é foda, o zóio em cima aqui seca tudo. A senhora faz igual o cartucho, né? De bolo doce. É. Já não sei fazer, ó. Não? Não. Eu também não sabia, compadre, não sabia com o seu surto que ia fazer. Tá na bica, Olha, vai lá, a Josi tá lá dentro? Não sei. Cadê aquela? A Josi, minha filha. Isso aqui é o quê? Então, tu vai lá e dá aquela vasinha pra se tratar de criação. Aquela que eu ponho a feijão de molho. Pra se lavar a pamonha pra pular. Eu vou ver o cartucho, café. Põe água, tem esse negócio aqui, gruda tudo o negócio lá. Ô, bacia de pé, de pé. A bacia de pé, põe aqui, já fala bobagem, já pisar aqui na conversa. Mas bacia serve? Bacia de louça? Ah, não sei fazer assim. A bacia de louça, quando nela, Tinho? Tinha aquela vasinha que eu ponho feijão de molho, aquela... roxa, nem sei que cor que tem. Não sabe nem cor. Aí, agora não vai rasgar mais não. Acho que eu vou fazer cartucho.
Ai, meu Deus do céu, é muito comprido, mas... Você não vai acertar, vai fazer nossas gandonas. Tem que ter outra mão segurando aí. Não, mas não precisa. Preciso. Ele rola muito pouco, a massa vai soltar lá embaixo. Não vai. Ai, tá, vai ver se não. Vai soltar, deixa eu ver até onde tá aqui. Aí, mas é muito bom, não pode, estraga caetelo, tem faz bastante. Deixa eu ver aqui. É o desafio da pamonha. É, tá tem... mesmo, tá, tá pouco, tem pomaia. Pouco tem pomaia, não pode, senão... Meu Deus do céu, mas você... Muito... Vai pro céu, grandona, nunca fiz grandona assim, ó. Ah, não? Não, grandona não. Só pequeno mesmo? Só pequenininha, é facinho, vai só fazendo, enrolando. Ah, tá, mas tá louco, mas você precisa dos tamanhos, isso. Agora aqui, ó, você lava isso aqui, põe lá no... Lava esse e sorta um balde lá. Aí já solta no balde? É. Então tem que lavar antes. Tem que lavar por causa desse negócio aí. É. Senão vai grudando a panela. É, vai grudando essa massa. Aí vai engrossando o carvinho dentro, aí vai ficando ruim. É, pra cozinhar é ruim, é. Nossa, mas esse fiozinho aqui também não tô se me ajeitando com ele, viu? Não, tá vendo? Muito fininho, olha aqui, ó. Se apertar muito, rasga o caipê. Então, é, já rasgou, já cortei o caipê com ele já. Já? Já. Não, mas cortei só o beiralzinho, só. Quero. Vamos lá. Não, vai funcionar, né? Viu aqui, ó. Caiu com o chin joinha agora sim, aí, com a beleza. Eu não fazia grandona, não sabia fazer. Não, não sabia? Não, ah, então, é, você vai querer que você rola na mão, tem que rolar na mão. Senão que a turma fala, do jeito que você vai pôr, vai abrindo com a ideia, né? Aí agora você aperta aqui assim, dá certinho. Pode muito cheio também. Não, não. Você tem que abrir aqui agora. Quando ela vai cozinhando, ela vai subindo ou não tem nada a ver? Não, ela vai subindo. Ela vai subindo, ela vai subindo agora, depois que ela enche bem, depois sabugo vai afundar. Ah, põe sabugo. Por isso que tá aquele sabugo ali do lado. Ah, então colocar tudo aí e põe o sabugo em cima. Sabe quando assim? Beleza, assim, num vaso mesmo. Eu só dava duas dobras, dobrava aqui e dobrava lá. Ah, você fazia aqui já ia pra lá. É, a vez que eu a primeira dobra você dá nesse aqui, uai. Depois você já vai lá, compadre. Aí depois você vai de novo, vai. Vai, depois você vai de novo. Agora você ainda acaba de ajeitar aqui na mão, vai. Eu sei. Vai, faz assim, vai só rodando. Bazar que jeito. É, tá. Mas, ô Vicente, vocês não faziam na casa do... Não, minha mãe fazia. Ah, é só as mulheres que faziam? É, só a mãe que fazia. Nem você fazia, nem a mãe fazia. Nem só a mãe. Ah, é só a mãe que fazia? É só aprender a olhar. Vocês aprenderam a olhar, agora vocês estão lembrando como era, né? Folgado. Vocês não ajudavam a mãe? Não. Não, ajudava de certo, ajudava outras coisas. Sim, mas assim não. Isso não. Mas é uma coisa que dá tanto trabalho pois e mas fazia. Não, mas é, mas assim. Não fazia muito, né? Não, não fazia muito. E não é fácil, então. Não, mas quando fazia, ele tá dizendo a mãe sozinha, vou dizer. Ralava pra ela. É, exatamente. Fazia ela não deixava a gente ralar, só ela enchia. Só ela gostava de encher. Então a gente não ajudava. Só ficava do jeitinho dela. É, então a gente ajudava em tudo para não. As coisas que ele fazia, o fogado dela, ninguém vai ajudar a fazer, ela fazia sozinha. Sozinha. Eu fazia, até sei como é que ela fazia, que ela punha uma folha de banana em cima, mas sim com a voz assim. Eu ia fazer hoje. Mas eu fui ensinado ontem e ia trazer carne. Então, falei, Tini, mas é complicado, vai demorar muito para estar fazendo essas coisas, que eu tenho que pôr outro fogo, né? Aí eu falo, não, mas eu faço a pressão. Ah, não, vai ser, entendeu? Eu faço a pressão, eu sei bastante gente, faço duas panelas, depois viro uma panela só. O meu é o da mãe mesmo. Deus quiser, eu vou comprar carne. Como que é o da mãe, dona Maria? A fogada da mãe. Olha, a fogada da mãe, compra a carne sem. E daí a gente compra aqueles corinhos de porco, né? Ele faz também. Só que eu já faço que a mãe faz. Ele por urucu pra depois pôr. É. Né? E a mãe dava só uma testadinha quando ele dava de franzir lá, tirava ele e deixava num prato. E daí pegava. Picava bastante cebola, folha de favaca e esse louro do mato aqui, esse louro que nós temos em casa. Esse louro que dá uma flor bonita, um cacho de aquele, flor. É aquele mesmo. Dá uma folha igual chama, aqui, a turma chama colônia, né? É, uma folha igual aqui. Não, e dá flor. Da flor, dá uma flor bonita. Eu acho que não de pendur, sabe. De pendur. Falando é outra coisa. É um parece louro, mas não é. É um pendão. É um pendão, pendão e branco e vermelho. É, é esse mesmo. É. Tem outra coisa igual. É ali no Reiser, tem ali perto do Napoleão. Eu acho que não sabe qual que é, não. Ele tá falando no Napoleão. É, a folha é parecida com isso mesmo. Eu sei. Mas tem outro tipo igualzinho. Ah, tem um que é igualzinho também. Não, mas que é cheiroso, né? Bem cheiroso. Esse aí é cheiroso, é. Bem cheiroso. Parece um perfume, né? É louro, é esse aí mesmo, louro. Então, Daí, olha, o da minha mãe é assim. Daí pega a carne. Lava bem lavadinho, tira toda a gordura. Tira toda a gordurinha. Aqui em casa, se vier aí, não gosta de gordura. Eu já faço com carne de peito, bastante gordura. Não. Fica lata amarela por cima. Não, eu não gosto. Daí pega bem lavadinha a carne, lava. Daí a gente pega o couro, dá uma tostadinha nele lá, tira. Daí a gente joga lá esse foi de louro.
rasga assim uns três fitas, foi do louro, joga lá na gordura. Pega um punhado bom de folha pra vaca e joga na gordura. E daí pega a cebola. Tô rachado, olha aqui. Isso aí tá mesmo. Tem bastante coisa. Tem bastante, lá. Tem mais não tem? Lá, tá no tanque lá lavado, já pra pegar e trazer. Tem que pegar lá. Vai fazer essas duas juntas. Daí a gente pega e põe isso aí. Daí ele pega e põe a ponta boa do colorau desse que eu ponho no. É o colorau seu que a senhora faz, né? É, o que eu faço. O seu colorau é urucumba com farinha de fubá. Fubá e gordura e sal. Ah, você pode gordura no seu também? Se não pôr, não pôr... Não sorta, não sorta o óleo. Ah, tá, não sorta a cor. Não, daí... Põe uma ponta boa mesmo pra poder vermelhar. E daí a gente põe a carne no meio da queixinha lá do louro. Põe no meio do... Sem água ainda, sem água. É, sem água, frita. Vai fritando aquele negócio. Vai fritando a carne aquilo ali. Vai dourando ela, né? É, adorando ela. Só adorando ela também, acabou, entendeu? Aí vai dourando ela, daqui a pouco daí a gente pega e despeja a água. Uhum. Aí despeja a água, daí a gente pega uma folha dessa de banana, que é o que a minha mãe faz, e eu também gosto de fazer. Agora tem a folha de banana, antes eu não tinha. Aí corta a folha de banana mais nova que tem, poda aqui, poda aquela sobra, a quantia da, quadrado, boca, né? É, da boca da panela. Daí a gente pega e põe a folha de louro. Tapa a boca da panela só com a folha de louro. Ah, é? Não, põe uma tampa em cima, né? Então, mas tapa a boca primeiro pra antes bota a folha de louro. É, pra não sair. Ficar aquele cheirinho ali. Põe a pedra em cima. Aí eu ponho. Exatamente, eu não ponho. Daí eu ponho a pedra em cima. A mãe fazia com a pedra? É, põe em cima do texto pra não sair o bafo. Pra não sair bafo, pra conservar o sabor lá dentro, né? Daí então põe as folhas do louro e põe a banana em cima e põe um texto de alumínio em cima. E põe a pedra pra não sair. E deixa amanhecer cozinha, ó. Nossa senhora. Tá, amanhecer cozinha. Ah, no outro. Recém de longe, meu pai. Ah, cheiro. Eu faço calato na rua. Nossa, como você faz tão cheiroso lá na rua, lá em casa, na sua casa? É. Então, mas o vosso, você ainda não tá põe. Tá aqui. O vosso você ainda não já põe. Tá muito, não. Eu já catei. Já catou? Ô, dona Maria, um dia que a senhora fazer esse folgado aqui, eu queria ver a senhora fazendo, porque esse jeito aí é muito especial. É, então tem que fazer. E com esse louro que a senhora fala do mato aí. Só que não come no dia, né? Tem que fazer. É, tem que esperar. Não, mas eu volto no outro dia pra experimentar, não tem problema. Tem que fazer lá no Tabaté, na casa do meu filho, plantei o louro, na casa do meu cunhado, plantei o louro, onde eu vou, planto aquele louro lá. Ah, o tempo já ia os trazer, trouxe aqui? Trouxe. Lá tava até, agora acabou na roça, trouxe lá mesmo, lá pra aqui. Então, tá aqui duas, né? A turma de enfeite aquilo, né? Semana Santa, né, amor? Talvez, né? Talvez a gente vai ver a procissão do pé na cova, né? Ah, São Luís? Antes é a procissão e depois o bloco pé na cova. Não, primeiro tem a Verônica, né? E a procissão com a Verônica. Torção do Senhor Morto, né? É. Caiu dentro? Já caiu. Na sexta. Na sexta. Aí no sábado, meia-noite, é o pé na cova. É. Carnaval? Não é carnaval. Mas sabe o que é? Diz que antigamente era essa, porque assim, era aleluia, o Senhor ressuscitou. É. Então é essa procissão. Quando era meia-noite. Ah, a procissão da aleluia. Porque parece que não tem muita gente que conhece isso. E sai do cemitério. É, sai do cemitério. Aí tá vendo, pouca gente daqui pouca sabe. Pouca gente conhece. A Regina, que era da pensão, falou pra nós. Mas aqui em São Luís não tinha isso. É? É. Se tiver, a invenção de agora. Pode ser, não, do Benito, é coisa do Benito. Ah, antiga. A Regina falou. É. Sabe o que eu digo na antiga? É, eu nunca, hoje perco, porque não vou, mas quando era sorteio, nunca perdi. Não era baile de sábado de aleluia? Não tinha? Não tinha um baile no sábado de aleluia? Era famoso? Não tem aqui? Não, no sábado não pode ter nada, amor. Só meia-noite, que isso, já é domingo. Baile de sábado de aleluia, é isso? Eu lembro esse nome. É esse mesmo? É. Não tinha? Não, é a missa do galo. A missa do galo, a missa da aleluia. Não, é a missa, mas não, mas tô falando um baile não, que não. Era nesse sábado. Então, aqui não tinha isso. Não, não é aqui pra cá, não, nunca teve. Pra cá era a missa do galo que devia, da meia-noite. No sábado tem é Judas, a ressurreição, né? Então, vai ter, né, no boneco de Judas. Então, o Judas tem, sabe? É João Paulinho, Não, o João Paulinho não, é Judas mesmo, o Zé de Castro é faz Judas. Faz o Judas e põe bala e ele pendura num pau. Sebastião tem. Quando não põe em casa São Sebastião tem? Aqui Sebastião tem o Judas. Eles fazem o Judas e depois mete fogo nele na noite. Aí coloca uma casa de vespa junto. É, dá. É sério? Olha que rasga, só o bicho sai correndo pra baixo pra gente. É, mas ali no Sebastião. Acabou que sai com uma bala, né? Sai. E sai com uma bala, a bala fica, ele fica. Não, ele sai correndo igual uma bala. É o Zé Bondo. Não, é de sacanagem isso. Jesus amado. Faz sacanagem. Coitado das crianças. Ele fala, o Zé... Uma criança, tudo vai olhar tudo mais manjão, velho. Ah, é? Não, é criança velha, né? Criança velha. Aí o Zé, meu irmão, que atira um dia, coitado.
puseram botina de bico de ferro no Juda. Esse dia eu tava lá, fui ver, pai, não vou mais. Aí eles... o Zé deu tiro no Juda, foi daí jogar o tiro. O Juda acertou no cipó do marrado Juda, mas disse, rapaz. Ah, dá tiro pro jogo da cair? Deus, pra derrubar. É, pra derrubar, amarrou ele no poste lá e deu um tiro no cipó que tá amarrado. Deu tiro no cipó. O Juda caiu, ele catou junto, saiu metendo na turma e botei na bico de ferro. Nossa, deu certo? Ah, deu na fia dele, na testa da gente. É mole? Vai matou, cuidado da gente, só grita, vai grita. Mas aqui tá louco, isso que eu dei você, a pena cova na virada. Você acha que é a invenção de alguém moderna? Ali em São Luís não tem o Saci ali? É, inventaram também, né? Esse é o Dito Virgílio. Mas deu um pé do Dito Virgílio, rapaz. Entendeu? Eu? Por quê? Todo lugar que você chega dos perdões de idade na cidade, quando chega na época da festa do Saci, é só aqueles pretinhos que tem na casa de Umbanda. Eu sei. E se enganhados na escola. Eu peguei um dia, peguei ele na praça, depois da enchente de São Luís. Eu peguei e falei assim, Dito, você podia bem procurar um emprego, rapaz, não viver de trapaça. Ah, mas nunca fui trabalhar, menino. Esse negócio de lenda de saci. Você tá fazendo a turma de bobo, cuidado. Não, mas pera então, vamos, já que nós estamos falando desse assunto, vocês não acreditam em assombração, então, né? Acredito. Ué, mas e saci não tá no mesmo? Não, eu acredito no saci, mas o saci não parece. O saci é da família do Cusa Ruim. Então. Mas só que o saci não parece tão assim, né? Mato pra pessoa ver. Ah, tá, não é tão facinho. Não, assim. O saci não é tão facinho. Não é na hora que a gente quer, é na hora que eles querem. Ah, não, o saci parece pra aquele que já tá perdido mesmo. O saci não parece tão. Mas então eu não tô perdido. Não, não dá porque o saci não percebe. Não existe, mas o Zé é lenda. Não existe, mas. Ah, eu não sei. Eu acho que o saci não existe, é lenda. Existe, sabe por que eu digo vocês que existe? Fala aí, dona Maria, fala. Ó, existe porque eu faz 46 anos que eu moro aqui. É. Quando eu entrei aqui, tinha troço feio por aí, sabe? É. Tinha, eu posso confirmar. Hoje morreu o Guedes já, coitado, não pode ver. Um bom português, o que é troço feio? É, sabe, o troço feio é um negócio que o senhor vê o barulho, mas não vê. É uma visão, é uma visão e não enxerga. Você vê só saía dali, ó. Saía dali daquele caminho ali que descia. Ó, ele passava aqui. Tem uma tosse de bambu ali? Ali tem. Vinha dali, na asa Ave Maria, 6 horas. Ah, na hora da Ave Maria. Descia, 2 cavalos. A batida era de 2 cavalos. Mas não via nada? Não via nada. Um dia eu tinha saído até com a lanterna e não viu. Só que ele passava, aí arrepia eu até hoje. Arrepia, ele descia ali e passava uma água. Lembra, compadre, que ali tinha o coxo e era tudo sujo ali em mato, né? É. Passava o rego d'água ali e escondia lá naquele grotão, que hoje é do Ditão. Passava atrás da casa de uma senhora que morava ali tarde, Dona Maria, do seu Danhé. Isso aí passava meio direto. Ninguém conseguia ver aquele tropezão de tal maneira. Mas sempre na hora da Ave Maria. Sempre às 6 horas. Ele vai escutando, porque era coisa do outro mundo, que deu 6 horas da tarde. O Tinho foi tirar, fica na comada agora. O Tinho foi tirar um gado do Zé Vila, que entrou na cana. E eu catei o radinho, a pilha que eu tenho, que eu não perdi a missa de São Judas Tadeu. 6 horas da tarde, vamos lá. É, só ficou sozinho em casa. Não, eu fiquei com os dois molequinhos, o Jarbo e o Jailson. Ah. Daí eu catei os dois e fui lá no coxo esperar. No coxo, aonde ele passava. Ah, só foi ver o negócio. Não, eu fui lá pra ver, esperar o Tinho que tirou o gado lá, esperar. Mas fui com o rádio ligado, mas não fui não, com intenção disso aí. Ah, tá. Entendeu? Fui lá do nada, pra esperar o Tinho vir pra nós subir pra cima. Eu fui dar o sustinho na missa, levei o rádio comigo, sentei perto do coxo com o rádio ligado na missa, bem alta, do São Judas Tadeu, na igreja São Judas Tadeu. O troço veio, deu comigo lá, mas ninguém viu, eu não vi nada. Só o barulho. Só que 2 cavalos. Deu ali no coxo, cortou onde o Tinho tava tirando a vaca e rasgou o taboa, era um taboa, aqui tudo era mato. A taboa ali e sumiu pra baixo. Desde esse dia que topou o rádio com isso, nunca mais apareceu, não passou. Parece que aquilo ali tirou a mandinga dele, sabe? Era um bicho perdido que não podia passar, passava. Mas como deu camisa ali, nunca mais apareceu. Que interessante. Nunca mais apareceu. Eu nunca vi também. Mas o antigo morador... Mas escutava, né? Escutava. É, escutava, tinha que contar. Aqui, olha, nessa volta aqui, compadre, sentar. O tenor Mariano, lembra o tenor Mariano, né? Tenor Mariano. É, tenor Mariano. Tenor Mariano Bueno, tá? É, sei. Tá bom que eu tô querendo. Assim que ele vinha. Sei. E desse tenor Mariano morou aqui embaixo. E era antigo. Ele falava que ele ia muito madrugada, essas coisas. Nesse vortinho aqui do caminho meu, tinha um galo preto que parecia. Galo? Galo, um galo preto que parecia assombrar a pessoa. Um galo preto, só que de noite. De noite. De noite, é madrugadinho que passava.
né? E depois, maior parte da noite. E falando pro Jairo, porque o Jairo nem sai pra rua mesmo. Ah, capaz que não sai mesmo, mas coitado. Cara. É, domingo saiu, acho que umas quatro vezes. Daí ele, o galo aparecia, né? O galo aparecia pra turma, só que eu nunca fazia nada, mas que aparecia, o galo aparecia. A turma tinha medo. Então, a turma contou muita lenda desses lugares aqui. Mas só que esse cavalo nunca mais apareceu. Mas foi isso, foi só o que a senhora viu? Ou, quer dizer, ouviu, né? É que eu ouvi, eu tropei só, não ia ele. Não, não. Mas aí eu nunca cheguei a ver as coisas assim aqui, não. Ah, eu não sei, eu não sei lá. Você não acredita, Vicente? Ah, não acredito. Existe saci, acho que não existe. Ah, cara, que existe. É lenda, tu é lenda, eu acho que é lenda. Eu acho que não tem lenda, não. Eu acho que é no começo do mundo, já tem. Foi deixado no começo do mundo. Os coisas ruins, as pessoas. Coisa ruim diz que é pessoa muito ruim, muito ateu do mundo. Eu já ia falar aí que virou, ruim, né? Que virou. Eu vi, que virou. Falar, coisa ruim não gerou da terra. Coisa ruim é aquela pessoa, é os escravos, que fazendeiros que viram aqui lá na Boa Vista tem. Na Boa Vista tem assombração. Que a fazenda tal dia ali é dos escravos, sabe? Então eu banhei café na fazenda, esse aqui é espanhol também. E ali em frente ao Patrício Sem Gonçalves, sabe? Eu sei. Lembra a cova que tinha lá? Tem, mas... Eu sei, pega uma árvore, de uma árvore. É, era a árvore, era copiazeiro. Tudo assim, é com, feito com... É concreto. É concreto. É, tá aberta a cova agora, coisa que se fazia, mas não é de enterrar. Então ele não acredita que coisa... Mas de enterrar as coisas não é. É de enterrar a... Como é que diz? Escravo. Sei, cemitério de escravo. Cemitério de escravo, então, porque tem a roda de ferro, sabe? Não sei se é bacalhau que falava primeiro, que surrava os escravos com a catala de com grampo, né? Com preco. A fazenda tem ela. Era pra fazenda dos escravos, fazenda ali. Mas tem fazenda antiga, tem melhor. Mas tem fazenda antiga, tem que lá. Ah, mas não tem. Sei não. É, mas então, mas tudo. Mas a senhora acha que então é esse povo que maltratava os escravos, é isso? Ah, eu acho que isso aí virou coisa ruim, né? Deus e o inferno não quiseram ele, ficou pro mundo. Ele é pro mundo, fica pro mundo. Porque na Boa Vista é assombrado. Se vê lá assombrado, a fazendão é assombrado. Fazendão é assombrado, é fazendão. Não, toda a vida, como eu fui criado na fazenda, você fala que é assombrado, mas. Nós não vimos. Mas nós não vimos, nós não temos coragem de entrar lá dentro sozinho. Nós não temos coragem de chegar de noite lá sozinho, vai ver que jeito. Não dá pra ver se ninguém vai ver. Que jeito, então. Mas que tem, o time morou lá na fazenda, tirava lá na fazenda. E viu várias vezes. É, barulho. E tem outra, você lembra do caixão lá na fazenda, lembra? Tem o caixão. Então, que eu falo pro senhor, pra fazer um sobrado. É na escada. É aí, pra fazer um sobrado. Então vai ter uma escada pra subir lá em cima, uhum. Sabe? Então pra fazer a escada pra subir num apartamento qualquer, precisa pôr caixão com terra preta junto? Não, eles falavam, alegavam que aquilo era um reforço pra escada. Reforço a puto que pariu. Reforço é escravo que tava ali. Verdade. Não, pera aí, essa terra preta era o quê? Eu não tô entendendo. Não, terra, é uma terra é um preta que vazava. Não, terra, mas a parte da escada, aquele é um suporte. Isso aqui é um suporte pra segurar a escada, só que escada. Na minha cabeça e na cabeça muito dele nunca colou isso. Eu nunca vi precisar caixão com terra pra segurar a escada. Então aí é fazendo escravo que o cara matava. É um caixão, ah, e botava ali. É caixão mesmo, é. Aí botava os escravos mortos. Não, mas não é caixão de... Caixão eu sei, até é madeira, né? Era um caixão de madeira, um símbolo de um caixão. Entendi. Ele parece um caixão. Então, aproximava que ali é um caixão que a gente... Mas a parte da escada, que é pra reforçar a escada. Ah, não vem, não tem. Eu acho que... Sabe o que ele botava essa lenda aí? Porque aí escondia o ouro ali dentro, ninguém ia mexer. Não, pode ser. Não pode? Não pode? Se é maior, o caixão tá apodrecendo e tá caindo terra preta, não tá caindo ouro nenhum. Pode ser. Já levou embora. Mas caiu os cinco de velho. Se eu soubesse que era ouro, eu ia perder o medo. Não, é verdade, a fazenda. Não, a fazenda é famosa, eu sei, mas vê, assim, ó, o bicho tá, ó, o bicho tá soltando fogo pra boca, pro zóio, mas ninguém viu, né? Ah, como eu também. Não, mas tem muitos que falaram que viu já. Acabou de ser cabeça. Eu entrevisto direto, eles viram, ah, eles viram. Gente, eu sei. Que viu, é, gente assim, senhor de idade. Que viu, assim, andando em cima do cavalo, em roda. Subiano. É. Ah, mentiu também. Ué, mas só falou que existe? Existe, então, eu falo pro senhor. Mas vê, não existe, vê. Mas vê, não vê. Pode até ver, ó. Ah, só falou que só as pessoas ruins que vê? Então, as pessoas ruins, sabe? Vai que essa pessoa, vai que ruim, essa pessoa então é. Vai que era ruim, ó. Ah, tá. Ele anda a cavalo. Diz que saci anda a cavalo. Então. Bruxa anda a cavalo, já sabia? Já vi essa papa. Não, não é o saci que trança a crina. É a bruxa. A bruxa. A bruxa. É pra ver essa bruxa. A bruxa não é na vassoura? Não, bruxa é... Não, é cavalo. É bruxa mais moderna, anda a cavalo. Bruxa é... O que é? A lenda que as pessoas falam. É... Bruxa é... É sete irmã. A mãe tem sete filhas. A próxima é bruxa. É, igual o homem.
Se for lobisomem. Sete homens, o sétimo, lobisomem. O oitavo é lobisomem. O sétimo era viado. Não, é lobisomem esse negócio de viado, não sei não. É, tem umas musiquinhas que falam que é viado. Ah, é? Ah, então mas não, ele vai estar dentro bem que então, mas eu não sei, então, civil. É, mas não é nada, civil. Não existe. Civil. Virar trans, viu o saci andando a cavalo. Mentiu. Mentiu, porque saci. Dizem que é um bichinho preto com uma perna só. É, tu não fala. Mas ninguém vê. Não existe, não existe quem possa ver. Não existe. Não tem condição, é um bicho do outro mundo. Ah, doutor, ele pertence a todo mundo, ele tá no mundo aqui. Feito. E tem gente que diz que aparece o Rodamuinho. Ah, o Rodamuinho é? Verdade. É. Então, ele tá ali, né? Aquele Rodamuinho muito forte. Grande, se forte sobe. Até diz, se jogar um terço ali, pega ele. Mas já não. Viu falar? Não, do terço então, não. Se jogar um terço aqui, Rodamuinho, e força assim, então, mas peraí, esse Rodamuinho seria o tornado que faz no ar. É, mas só que é pequeno. Pequinho, só que é pequeno, não é, não é, tornado. Agora já chega, compadre, não dá pra nós ir pra mais lá não, que eu acho que já... Já entupiu? Já tem uns carvão lá, não tem nada. Ah, não tem. Acho que não. Sabe que não? Bota um negócio ali pra você ver, eu acho que não. Vou fazer, vou deixar guardadinho aqui, ó, só tem isso aqui. Não, não pode, compadre, você não pode fazer. Vaza? É, vaza com essa coisa aí, fica uma tamanha ruim mesmo. Dá uma descida, tem que descer com alguma coisa aí pra ver, mas... Ah, não, ainda dá pra mais mesmo. Dá pra pôr. Mas tá faltando leite aqui, mesmo. Tá faltando leite? Tem aqui, ó, que paiola, lá, tem leite. Por favor, vamos lá, para ver se tem lenha lá. Se tiver, pega para nós aqui. Agradecer para a senhora, só ter mostrado o jeito que faz pamonha. Gostei de aprender a dobrar o caetê desse jeito, que é um jeito que eu não conhecia, viu? Não? É, não conhecia, não. Nossa, é assim de cartucho também. Porque obrigado a comida, obrigado o bolo, tá tudo muito bom. Eu que agradeço vocês, viu? Ó, a gente quer voltar, pode? Ah, pode, ué. Porque isso? Assim, ó, por exemplo, seu Tinho dessa vez ele não falou nada, né? Ele ficou bem quietinho. Eu não sei mas, não, mas agora que a gente, eu tava indo embora, o senhor começou a falar. Da outra vez eu pego pra falar com o senhor, seu tio. Não é hoje não, não precisa fugir não. Obrigado. Hoje é só um conhecimento. Hoje né? É só um conhecimento, é, muito legal. Obrigado, viu? Obrigado. Josi, obrigado também. Você, mostrar as coisas que você sabe fazer, porque, ó. Eu é muito não sabe fazer nada, vai. Sabe sim, ela ensinou um monte de coisa. A comer, beber e dormir. Tá bom, já é bom. Quer mais que isso? Não, porque essas coisas estão desaparecendo, né, gente? Tem que mostrar. Não, pior que tá mesmo, tá vendo? É. Tem que mostrar. Hoje não. Muita criança não conhece nem o que é isso. Então agora vai saber, vai saber o que é. Vai. Ô, seu Tim, chega perto da Dona Maria que eu quero filmar o casal, depois eu consigo. Ah, não, abri com mil depois. Xarope. Mentira. Xarope. Ah, chega agora. Agora você vai ter que pedir xarope, desculpa pra ela. Xarope. Né? Cheio de querer. Não, porque daí eu fazia uma foto pra vocês pendurar na parede depois lá. Não, eu espanto gente. Alguém tem sem educação. Vai, tio. Não, sem educação, cheio de grossa, depois de velho, coisa feia. Nada, velho. É, nada, coisa feia, filho. Ele é assim mesmo, tem medo de mulher. É, tem medo da mulher assim, um cascudo que ele quer ver.